21 é um oferecimento de... Fala galera, beleza? Eu sou o Beto da Hyperbril. Tô aqui pra contar um pouquinho pra vocês da Hyperbril, falar sobre a Hyperbril. Dizer que estamos há 20 anos no mercado aí, somos a pioneira nesse segmento, tá? Trabalhamos com o público hobby, que é quem gosta de lavar o carro em casa, dar uma untada dentro do carro em casa, como também com o público profissional, que tem um lava-jato, tem uma estética automotiva. Beleza? Atendemos todos vocês. Estamos localizados na rua Dom Pedro II, 673, em Americana. Nosso telefone é 3407-7140. Nosso WhatsApp é 98932-4758. Beleza? Segue a gente também no Instagram, arroba Hyperbril. Valeu, galera. Obrigado. Como que é longo, né, André? Tá ao vivo? Chegamos? É, chegamos. Oi. Oi. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Onde nós estamos? Não sei, né? Nem apareceu ainda pra galera. Cara. Vamos ver? Ai, que doideira. Vamos ver? Estamos chegando? Meu amigo. Cara. Boa noite. Tudo bem? Mano do céu. Chegamos. Ó, vou ficar aqui, que esse aqui é legal. Não, eu quero ficar aqui, ó. Ah, é pra cá? É aqui, ó. É aqui? É aqui. Pô, não posso ficar ali um pouquinho, namorando ali? Não, já tava lá no fundo, cara. Tem umas coisas ali que eu comentei, eu falo a verdade pra você, tem, cara. Tem uns negocinhos legais ali, hein? Uns canhões. Tem uns canhões aqui, aê, parceiro. E a galera em casa? Chegamos! Fala, seus pinga-óleo, beleza? Sejam bem-vindos a mais um Force Cars Podcast. É, meu amigo, chegamos mais uma quinta-feira dessa vez. Meu, sem palavras. Você tá emocionado, né? É a live que a galera tava pedindo demais, tava. demais pra gente aparecer aqui. Dessa vez a gente chutou o portão. Chegamos. A galera vai tocar nós daqui hoje. Chegamos. Onde estamos? Rápidos Drag, meu amigo. Racing. Meu amigo, seja muito bem-vindo à live nesta quinta-feira. Muito obrigado pela presença de vocês. Tá aí em casa. Jantando, provavelmente essas horas eu tô olhando o relógio, mas tô sem relógio. Tá sem relógio, tô sem relógio hoje. Tudo bem, amiguinhos? A galera que tudo tá bem? Aí acompanhando a gente em casa, o nosso muito obrigado por vocês estarem presentes nessa quinta-feira. Curte, compartilha, comenta, deixa seu joinha pra gente, que isso fortalece demais. O algoritmo entende que vocês estão gostando isso e nosso mesmo conteúdo vai pra muito mais pessoas. Ó, tô acompanhando vocês aqui, sai cachorro. Cachorro. Boa noite aí pro pessoal que tá assistindo. Um abraço já pro Nelson Kibe, Guilherme, Marcos, Rodolfo, Cristiano, André Felipe, Salach, que tá aqui também, já tá assistindo. O pessoal que tá aqui junto com a gente, nosso muito obrigado. Tá uma galera aqui atrás junto com a gente. Meu, nosso muito obrigado. Beto tá aqui também, Beto da Hyperbril, família Hyperbril, nosso muito obrigado. Latino tá aqui também. Latino Race. Obrigado, meu parceiro. Ó, fizemos live lá na Latino Race, se você não viu. Depois da live aí, rola pra cima aí, vê as outras tem, lives na sequência. Tem coisa, tem coisa. Tem Latino Racing, tem AML Racing, temos Claudinho, quem mais? Meu amigo. Castanheira. Castanheira, tem. Nossa, eu já perdi as contas. Meu, falando do Instagram. Vamos. Pepe. O Dema. Miliquina. Meu amigo, tem Cacá muita gente. Cacá Daúde. Recordista brasileiro. Mundial. Rapaz. Vamos lá, sem delongas. Sem delongas. Vamos chamar o pai. Cadê? O pai tá on? O pai tá on? Cadê o pai? Tá on. Pai, hein? Alô, Salate. Seu Salate. Pega o Mickey aí, meu amor. Olha o Mickey. Vamos falar um pouquinho com... Pega o Mickey aí. Fabiano Salate. Chega mais. Vem cá. Tá ligado? Tá, hoje tá ligado? Deixa eu ver se tá ligado. Boa noite, você ligou? Boa noite. Tá ligado. Boa noite. Tudo bem? Isso aí, galera. Hoje cabe todo mundo, né? Hoje tá tudo grande. Vocês viram que eu não vim com roupa da Jequiti. Hoje ele não veio de roupa de vendedor hoje tá de da Jequiti. Hoje não. Hoje podemos ver que ele tá num social sport, né? Podemos ver que é aquele rapaz lindo que está começando Atlético, a dieta. Atlético. Isso, Atlético. Começando a dieta. Ele pagou um mês de academia, agora que ele vai a primeira vez. Tá acontecendo. Você pode ver que já não tem tanta circunferência. Mas é isso aí, galera. O agito é melhor. Isso aí, galera. Muito boa noite a todos aí que acompanha, que assiste. Aquele nosso muito obrigado. Muito obrigado ao pessoal da Rápidos que aceitou essa live, essa de coração, loucura desses dois aqui. Muito obrigado mesmo, Junão, toda a galera da Rápidos aí.
De coração mesmo. Então é isso aí, galera. Curte, compartilha. Vai ter muita coisa legal aqui hoje. Esses dois ficam aprontando toda semana. E mais uma vez, não podia deixar de ser diferente. Só um pouquinho. Só um pouquinho. De longe é isso aqui. De perto é isso aqui, ó. De longe esses parece dois tá perto. É terrível. Então. Mas isso aí. Até choveu hoje, né? O Junão falou assim, pô, choveu hoje. Choveu, né? 20 e poucos anos que eu conheço o Junão. A primeira vez que eu vim na oficina, ele quase bateu em mim. A hora que você entrou, ele tava com o controle na mão, assim, não vai entrar, vai pular o muro. Antes que eu me esqueça, quero mandar um abraço, um beijo pro meu filho que tá lá e falou assim, pai, hoje eu vou só pra te ver. Tem fã melhor que esse? Não tem. Eu garanto, Arthur, que a minha esposa tá lá e Arthur também é curtindo, a esposa do André também tá americana curtindo. E todo mundo que tá curtindo o nosso, muito obrigado. Isso aí, cara. Galera. Boa, o pessoal então, já lá. Tá falando que o Salate tá fininho, rapaz. Tá fininho? É que a câmera tá longe. Engana. Você não tá entendendo, filho. Você não tá entendendo. A câmera tá longe. Aqui todo mundo parece que fez crossfit, rapaz. Vieram perguntar pra mim, que filtro você usa na live? Eu falei, filtro melancia. É aqueles espelhos, né, que dá aquela... É o filtro melancia. É chapada, assim. Mas isso aí, galera. Vou deixar vocês fazer seu trabalho. Não, peraí. O que você quer? Sábado nós temos sábado, evento Arthur Nogueira. Então, sábado tem a arrancada Copa Toio Arthur Nogueira. Mais um evento top. Se Deus permitir, a chuva dá uma trégua. Vai dar trégua assim. Vai dar um som pra cada um. É isso aí. Então, sabadão, a partir da meio-dia, Arthur Nogueira começa, galera. Depois a gente vai com mais informações pra vocês. A gente vai trazer muita coisa. Vamos falando aí. Beleza? Vamos falando, então. Vamos lá. Beleza, vamos chamar, amigo. Vamos chamar. Como que tá, galera? Manda um salve pra galera que tá aí. Ó, vou mandar um salve aqui, ó. O pessoal tá entrando, tá comentando. Fernando, Crivão, Rodrigo. O pessoal tá em peso aqui. Meu. Dedé. Cobra, nem vou falar nada desse nome que você me chamou. Porque é obsceno. Pra mim é obsceno. Credo! É feio. Meu, curte, compartilha, comenta. Tem noção do que isso vai ajudar a gente pra caramba, meu. Deixa com aquele certeza. Like, fala de onde você tá assistindo a gente aí. É isso aí, manda um salve aí pra gente, a gente vai falando o nome de vocês, de onde você tá falando. O pessoal já comentou aqui que o Salate fica vermelho até sem sol. É verdade, é verdade. E eu nem vou falar que o cara tá do seu lado, viu, Salate? Vai dar briga aí. Ô, o seu Luiz aí, tiozão do Burnout, um abraço. Ô, tiozão. André, Nelson, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, vamos chamar. Cadê ele? Cadê o Júnior? Junior, chega mais, cá. Meu amigo. Cadê o microfone do Júnior? Tá na mesa. Chega mais, meu amigo. Alô, Indaiatuba. Galera, Indaiatuba, Campinas, tá aí, Piracicaba, Arthur Nogueira, Mogi Mirim, Mogi Guaçu. Nosso muito obrigado. Junior, bem-vindo. Chega aí, é um prazer. Junior, obrigado. Pode ficar aqui no meio, ali junto com a gente. Fica tranquilo que esse aqui não morde, ele só beija. E ele assopra. É. Ele foi no que beija, você viu, né? Obrigado por você receber a gente na sua casa. Nosso agradecimento à sua família, à família Rápidos, por receber a gente tão carinhosamente na noite de quinta-feira. É uma imensa gratidão nossa, porque é uma das lives mais solicitadas. Sim. Nos nossos directs aí. Com certeza. Vai pra Rápido, a gente quer ver a Rápido, a gente quer saber o que a Rápido. Tem umas joias lá no fundo que depois a gente vai mostrar. Sim, vamos mostrar. Junior, obrigado. Bem-vindo. A galera tá acompanhando você. Eu que agradeço você estar aqui. É um prazer. Apesar de eu ser ruim de falar ao vivo aí, mas eu tô bem feliz de estar aqui. A gente tentou outras vezes aí, mas acabou tendo muita corrida, não consegui. Muita corrida, viagem, graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus, sinal... acabou essa pandemia, a gente tá voltando pro normal. Essa coisa, não vai lá, não faz isso, não vai, mas é sinal de muito trabalho e conquistas, né? Sim. Graças a Deus. É. Como você falou, é uma família mesmo, que a turma se vê assim, se dá o dia todo assim. Funciona assim, é bem bacana. Que bom. Top. Junão, já vou começar perguntando, a galera já quer saber. De onde surgiu a Rápidos? Quem é o Júnior? O que motivou a montar tudo? A fábrica de sonhos. Realmente. A fábrica de sonhos. Cara, eu comecei querendo ter o meu carro mesmo, assim, sabe? No começo. Como todos, né? Eu fiz um carro pra mim, um Chevette AP na época, muitos anos atrás já. 2001, acho que era, cara, muito tempo já. E
aí eu tinha muita amizade com o Magrão, que era aqui da cidade também, que é um preparador bem famoso aqui na região, tudo. E aí eu aprendi muito com ele, a gente foi se conhecendo. Quem montou a Rápido, na verdade, foi ele, o Neto aqui de Limeira também. E acabou que foi indo, aconteceu da Rápido ficar comigo. E aí a gente tocou pra frente aí, tamo aí, até hoje. E tá até hoje essa história. Há quantos anos existe a Rápidos? Cara, eu acredito que a Rápidos, eu não sei exatar, mas desde 2001 eu acho que é. É tempo, irmão. História é de pista de Arthur Nogueira também. Porra, a gente começou tudo lá, né, cara? Aí, todo mundo. Arthur, né? Nogueira é o berço, cara, dos canhões. Sim, o Fabiano foi a primeira pista particular. Particular, teve, né? Então, a primeira assim, homologada como arrancada sim, mesmo do estado sim, de São Paulo. Pra nós fez muita diferença na época, assim, porque era um lugar que a gente tinha pra ir perto, né? Perto. É, e assim, os primeiros anos de arrancada lá foi uma coisa assim, era surreal o tanto de carro que tinha na pista. Nossa, filas e filas pra fora daquela rodovia. Pra assistir. A rodovia de mão simples ainda, o pessoal sim, fazendo retorno. Sim, era sim. Muito insano. Era assim, surreal mesmo, assim. A turma de São Paulo vinha tudo, nossa. Era bem bacana. Eu tenho no meu carro, até o André viu já, eu tenho. Eu vi uma foto sua, eu vi uma foto do Clebinho, com aquela camisa preta e amarela da DNT. Sim. Nossa, aquela, é antiga, eu tenho essa camisa no meu carro, eu guardo ela até hoje, que essa camisa carrega história também com a gente. Eu tenho que achar, mas eu tenho uma foto, cara, de cima, assim, de Arthur Nogueira, alguém tirou de cima do muro, alguma coisa assim. Sei. Dessa época... Tava lotado, o box era do lado ao contrário. Lado isso, lado contrário. Isso, eu não quero que bancada ali hoje era o box. Cara, mas muita gente. Lado contrário, os carros entravam tudo na pista pra fazer a vistoria. Sim. Essa história é longa, meu amigo. Lá é bem raiz arrancada mesmo. Muito. Rapaz. E preserva, né? Sim. Preserva. Ainda bem que tá lá até hoje, né? Sim, graças ao Fabiano, a família Salad que preserva a história. Júnior, fala uma coisa pra gente. O primeiro carro que você montou foi pra você, a história. Sim. Pra você montar o seu primeiro carro de rua, tudo. Sim. E o primeiro carro cliente? Cara, o primeiro cliente que eu fiz, eu sozinho, que foi pra uma arrancada, tudo, é de Americana. O menino chama Zuzu. É um parceiro na época que a gente teve aí. Fomos pra algumas corridas Interlagos. Na época era... dianteira turbolite, tinha que usar escapamento, nossa, carburador. Nossa, era bem restrito, bem restrita, né? Mesmo. Depois a gente teve o Tinho aí, que é o dono do Chevette Vermelho, que começou na Turbo B e a gente... Ele foi subindo. Sim, a gente me deu muitas oportunidades de poder estar onde a gente está hoje. Progredindo, é uma escola também, né? Sim, claro. É uma escola que não tem fim de aprendizado nenhum. Não Sim. tem. Eu creio que, assim, cada dia dentro de uma oficina você aprende um pouco mais. Você, lógico, 20 anos de experiência, mas tem muita coisa nova chegando, você está sempre aprendendo para implantar dentro dos carros. E é legal, não cara. Não para. Não, isso aqui não acaba nunca. Todo dia não tem fim, né? Todo dia. Aqui já tá pequeno, né, Júnior? A gente pode ver, a galera tá curtindo aí em casa. Meu, aonde tá a câmera tem mais carro pra trás. Tem mais carro lá. Tem carro pra trás ali. Tem um pouquinho de carro. Na verdade, assim, pequeno tá pro tanto da procura, do que a gente tem hoje. Mas, assim, o difícil é a mão de obra, né? Sim, você não consegue... A maioria dos ramos hoje é difícil ter mão de obra qualificada. O nosso mais ainda. Então, assim, chega num ponto que você tem que ter um limite... E aí parar ali... Gargala e ficar ali. É. Mas dava pra encher mais um barracão, se quiser. Ah, dava tranquilamente. Graças a Deus, graças, né? A Deus. Graças a Deus. E graças a Deus também à competência de toda a equipe Rápidos, sim, né? Sim, sim. Eu tenho orgulho dos meninos que trabalham comigo. São todos muito dedicados, muito profissional. Hoje, inclusive, é aniversário de um, do Vinícius, que tá comigo faz muito tempo. Acho que todo mundo conhece aí. Ele tá comigo faz muito tempo. É um parceiro, tá comigo todo arrancado. Aniversário dele hoje aí. Mandar um abração pra já ele. Já que ele vem pra cá, se ele correr, ele não vai tá pelo laço. Que ele é um parceiro que eu fiz na vida. Que bom. Eu sei que a galera tá perguntando, porque muita gente sabe ver Toledo, ver Curitiba, vendo? Rapaz. Sabe da presença do Júnior. A galera. Marcas que você trabalha, equipes que você trabalha. Tem um ali no fundo que não. Tem. É uma história tem. Que todo aquele mundo já pergunta, é legal. Né? Todo mundo. Eu acho que da época de arrancada federado é uma equipe enorme. Acho que. Ah, os Los Hermanos? Los Hermanos. Sim.
é uma das que você trabalha, né? Sim. Você pode citar pra gente, além do Los Hermanos, as equipes que você tem a preparação de carro? Na verdade, assim, ó, eu faço alguns carros dos Hermanos, que na verdade é esse Opala, que é o Street, né? Sim. Eu faço um TTA, que tá no barracão do lado aqui. Legal. E eles têm um Jeep, de Jeep Cross também, que eu faço um serviço, tem uma coisa. E tem alguma coisa que eles fazem dentro lá da oficina deles mesmo, entendeu? Eles estão lá. É isso. É uma parte aqui, outra parte lá. Lá também. Sim, sim. Oh, depois nós vamos mostrar ali o Opalão ali. A gente vai dar uma passada também. Mas você pode dar uma sapiada que vem ali dentro daquele motor do Opala, aquele do Los Hermanos, aquele cofre. Eu já vi que é biela de alumínio. Você também? Ali, na verdade, aquela categoria é uma categoria bem restrita, né? Sim. É motor aspirado, ele tem limite de cilindrada, ele tem que usar carburador. É mesmo? É, aquele carro carburador. Você tem injeção eletrônica para cuidar da parte de ignição. Mas ele é alimentado por carburador. Entendeu? É, tem limite de bomba elétrica, tem limite de... Ah, tem uns limitezinhos, é pneu radial, né? Igual de um Turbo B hoje aí. Entendeu? Um pneu de rua, né? Então, assim, isso aí limita bastante. Limita bastante, então, a potência do carro. Sim, sim. Mas a gente falando, a história da Rápido, muita gente conhece a Rápido não só pela Los Hermanos e tudo mais. Só que tem dois aqui, ó. Área 19, filho. Área 19. Área 19 é Rápidos. É um dos cartões de visita da Rápidos aqui regional, vamos dizer assim. Sim. A gente tá aqui na lateral com 4x4. O 4x4 do Hulk. Acho que não aparece na pra vocês. Na pontinha deles não. Aparece ali. E aqui do meu lado, a gente tá com 4x4. Bala de prata. Do Bala de prata, Gustavo tá Pé. Doido. Sim. Vamos lá. Eu vou fazer a pergunta polêmica, que os dois é 4x4, tá bom, então vai. Certo? Sim. O mais difícil, eu tenho certeza, que foi o do pé. Claro, o primeiro é sempre mais difícil. Primeiro porque, é sempre mais tipo, difícil. Foi tudo um projeto diferente. Sim. Assim, ó, na verdade, é um projeto que eu acreditei desde o começo, diferente de todo mundo que andava. Uhum. Hoje tem bastante carro usando um projeto parecido, mas assim, na época eu tinha uma opinião sobre isso e... A gente acabou pondo em prática, colocando. O pé aceitou isso tudo e topou. É um outro parceiro que a gente tem aí, a gente topou muito e acabou que dando certo, né? Foi bem bacana. Daí, como daqui deu certo, o João quis também mudar para 4x4, o caminho era correto, a gente seguiu o mesmo caminho, sim, entendeu? Na minha opinião, um caminho correto. Seguimos o mesmo caminho e já na primeira corrida já andou muito bem também. Andou bem do sucesso, muito foi bem, meu amigo. Tá maluco, daqui a pouco nós vamos falar com o João, ele tá ali tudo nervoso ali atrás das câmeras. Não, mas pera, eu conversei com ele ali agora há pouco, né, no off, a gente conversando, passeando aqui, eu falei, cara, eu tô ansioso pra tal evento. Ele falou, não, tá tranquilo. Eu falei, o quê? Não, ele falou, não caiu a ficha aí. Não, não caiu a ficha. Ele não falou, não, vai ser lá. A gente vai soltar essa daqui a pouco, ele vai vir pra cá. Não, eu falei, cara, esse homem vai se perder tudo na hora que ele dá no 4x4 lá, né? Nossa senhora. Segundo o Claudinho falou na hora assim, ó, agora você vai sentir a alma sair do corpo aí. O homem tranquilo, duas passadas lá, passou emoção, com dois pés no fundo emoção. Lá. Eu falei, meu Deus do céu, como eu. Pá, freia que acabou a pista. Não, e o homem louco, velho. Eu falei, caramba. Não, isso aí eu tenho certeza. Já tá com paraquedas? Já tá com paraquedas? Tá com paraquedas. Tá com paraquedas? Tá com paraquedas. Tá. É necessário, vamos dizer assim, é um item de segurança necessário até assim, pra um 4x4. Sim. O problema é que o 4x4, em Arthur, ele passa com muita velocidade. Nossa senhora, e aí, nem me fala. E aí lá o espaço de frenagem não é... ele é um pouco mais reduzido, sim. Uhum. Então, assim, eu acho que ele freia sem o, 4x4, sem o paraquedas. Sem o paraquedas. Lá, porque o 4x4, ele, como ele tem tração nas quatro rodas e tem freio grande nas quatro rodas, a gente fez de propósito, sim, inclusive, uhum, pro caso de Arthur. E ele freia muito, sabe? Eu acho que para, mas a gente põe o paraquedas para evitar. É uma coisa, sim, de segurança. É uma segurança, mas viu que não vai. Manda o paraquedas. Manda o paraquedas e segura a coisa e vamos para frente. Não adianta só acelerar e se machucar, né? Sem dúvida. O esporte, a gente quer o carro na pista, a gente quer o piloto voltando pro box, comemorando, sim, junto com a equipe, certeza, junto com a família. Sim. Eu vou falar pra você, o pessoal brinca, mas é verdade. Quem freia em Arthur, freia em qualquer lugar, filho. Ah, meu amigo.
Tem. Arthur eu falo Nogueira. Assim, a Arthur Nogueira, assim, lógico, ela tem as limitações dela lá, pelo espaço, por tudo, até por, pela construção lá da pista, que é bem antiga, né? Sim, sim. Uhum. Como foi da primeira, então, assim, algum erro que tem é porque foi primeiro que todo mundo mesmo, sim, entendeu? Então, sim. Assim, e os outros vieram evoluindo até por causa um pouco disso. Sim. Mas, assim, o bom quando você sai de lá com o carro lá, quando você vai para uma pista melhor... Você tem um gabarito você tem uma margem, na sua mão. Você tem uma margem. Sabe, ali segurou, aqui não segurou. Falando, ali eu acertei. Tava em Toledo falando com o Cadu Moreira, ele também falou assim que lá em Londrina é bem ruim tudo e tal. Eu falei, cara, onde a gente anda também é difícil de tração tal. Uh-huh. É bem no prep mesmo, né? Pra mim lá é um no prep bem verdade. Verdade mesmo. Assim, ali é o no prep raiz, filho. E aí o Cadu falou assim, mas o bom hoje não, quando a gente entra nessas pistas é que a gente chega na... uma pista melhor, uma excelência. Mais facilitado que quem entra numa pista melhor. Sim. E uma pista é pior. Difícil, isso é real. Você sai com um aprendizado muito grande de Arthur Nogueira, uma bagagem muito sim, grande, tanto certeza. Em acerto quanto em carro, em equipe e tudo mais. Você chega numa outra pista, você acaba tendo, vou dizer, um conforto, mas um pouco de segurança também, sim, né, Júnior? Sim, sim, sim. É pro cara que vai frear pra em Curitiba, tem 1 quilômetro de frenagem. Dá pra jogar o ponto e deixa o carro rolar sozinho. Vem com nós que é sucesso, irmão. Nós ensinamos você a frear. Enfim. Cara, que da hora, velho. Nós tem. Mano, tem muito carro aqui legal. Depois a gente pega. A gente vai dar uma passeada. A gente vai dar uma passeada. Sim. E, André. O que, que a galera tá comentando? Já puxa aí. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu já aqui. Puxar mais uma pergunta pro Júnior aqui. Deixa eu dar uma olhada. A gente sabe que o primeiro 4x4 foi do Gustavo Pé. Uh-huh. É o segundo 4x4 do Hulk. Sim. Tem mais algum vindo por aí? Tem um cara que já comentou isso aí aqui na live. Eu já. Eu vou mostrar pra você. Ó o nome do cidadão. Peru Escort 4x4 2022. Já sortou. É o Rodrigo. O Rodrigo? KM. Ele fala, Rodrigo. Ele fala, não, Fiote. Não. Ele não é uma PC, não. Oh, oh, oh. Opa! Chamou. Desafiou, hein? Duvido. Oh, yeah. Mas já pensou? Um Escort 4x4? Então. Meu, é uma caixinha de surpresa. Tá. Nossa senhora. Né? Pessoal aqui mandando abraço. Isa Rabelo. A mãe do Beto. A mãe do Beto tá junto tá com a gente. Já tá sempre aqui. O Evinho, boa noite, galera. Adriano fala aqui. Salve Rápidos Drag Racing. É nós, é os guri. Olha lá, pessoal. Ó, o Adriano comentou. Zuzu tinha um Voyage preto. Isso, esse mesmo. Esse Zuzu carro foi o primeiro que eu fiz pra ir pra uma corrida, assim. Foi o Zuzu. Esse mesmo. Pessoal perguntando como é hoje andar com as feras da arrancada no Brasil. Ah, cara, A gente trabalhou muito, sonha, né? Esse sonho é constante. Sonha, né? Como todo mundo sonha, como acho que qualquer outro preparador sonha, a gente vai sonhando. E aí vai aparecendo essas feras aí quando a gente vai evoluindo e é bacana demais. Top. Oportunidade que a vida dá pra gente que. A gente guarda pra sempre, né? Essas coisas que acontecem. Ah, você, Júnior, em específico, viaja o Brasil todo. Todas as arrancadas, certamente tem a presença do Júnior. A galera acompanha as lives por aí. Sim. Sabe da presença do Júnior em todas as pistas. Bastante. Mas assim, na história da Rápidos, na sua história de arrancada, qual a pista que mais marcou a presença da Rápidos dentro dela? Qual foi o evento, a pista? Vamos ver assim. Puxa vida, cara, a gente já teve uns momentos bacanas em algumas pistas, viu, cara? Arthur, por ser a primeira, não tem como. Não tem como, né, cara? Eu tipo, casa, nem né? coloco na lista. A gente é do Interlagos, tudo, mas assim, pista de arrancada, assim mesmo, assim, foi Arthur. Mas a gente teve uns momentos bem bonitos lá em Uberlândia. Uberlândia. A gente teve uma corrida, assim, de... A gente teve, na época, um problema aqui, pegou fogo no barracão, e a gente Nossa. Passou por uma dificuldade aqui gigantes, ficamos trabalhando assim meses no sol, no aqui, sol. Tudo. Nossa. E a gente teve, no meio disso, a gente teve uma corrida em Uberlândia que. Marcou. Que marcou, porque a gente bateu assim uns 4, 5 recordes em coisas diferentes. É uma foi assim. Foi assim, a gente acabou todo mundo meio chorando no final. Porque não, foi não assim. Não tem como, não tem como. Assim, então marcou muito essa corrida por causa de tudo isso que a gente teve, sabe? Marcou muito essa corrida. Tudo isso que marcou. Sim, sim. Você citou recordes. A coleção de recordes da Rápidos é de tirar o chapéu, né? Cara, a gente já conseguiu bastante, assim, em pista diferente, categoria diferente. Eu acho que o bacana um pouco é isso. Você
conseguir em categorias diferentes, é sinal que o trabalho está sendo feito direito. Estamos aí, cara, sempre querendo mais, né? O céu é o limite, meu amigo. Porque rec você bate, você perde, né, cara? É difícil. É difícil, mas... Mas a gente trabalha para conquistar isso, né? Para conquistar isso, né? Sim. Ó, Alexandre Castanheira, um abraço. Obrigado. Nossa, vocês falaram de 4x4, tá aí o Baia, ó. O Baia também tem o 4x4 lá. O Baia chegou? O Baia, onde você pensa que ele não vai, ele aparece. Ele do tá nada, junto. Ele brota. Ele tá pão duro, não quer comprar um câmbio que presta. Não, peraí. Eu vou fazer assim, tem um refletor. É sério que ele tá ali? O Arnaldi? O Arnaldi. O Arnaldi. O Arnaldi tá ali? O Arnaldi, dinossauro da arrancada. Top. Top. Nota demais. 10. O pessoal tá aqui em peso, mandando um abraço. Falando... Meu, não tem... Olha aí. Cara, não meu, tem o que falar, que mano. Tem, é legal. Tem. Pessoal mandando um abraço. Ó, o KM já falou. Aquela vez que o Aranha bateu em Tremembé e toda a galera fazendo a correria pra voltar pra pista. Foi bacana também. Foi bacana também. É que a gente tá tanto tempo que tem muitas situações assim que... Assim, a gente na cegonha puxando o carro dele, puxando a frente. E ele voltou. Caraca. Andando rápido. A gente teve um festival em Curitiba com o Aranha. Voou também lá com os Opalas, cara. E assim, tem muita corrida assim que foi bacana. Que marcou. É que aquela foi por causa de tudo que aconteceu aqui, entendeu? É que na verdade assim, é uma história que a gente viu e vivenciou. Não, entendeu? As pessoas não sabiam dessa história, a galera tá aí escutando em primeira mão. Sim. Foi bem... Cara, que da hora. André, e aí? Vamos fazer o primeiro aqui? Primeiro, a gente vai voltar? Primeiro bloquinho? Ó, manda um abraço. A Michele e Bruno, manda um abraço pro Junião. É o Bruno Gino e o Bolão. Mandando um abraço pra você aí. Júlio, Jéssica, boa noite. Boa noite, Castanheira, Evinho, boa noite. Fernando, Fefes, abraço aí pra todo mundo que tá assistindo a live. E meu amigo, aguenta a mão, aguenta o coração. Já a gente vai trazer os dois pilotos da área 19. A gente vai falar mais afim da área 19. E do que esses dois carros, meu amigo, vão fazer em Curitiba. Ó, eu ouvi um boato, eu não sei se eu posso falar isso. Corte. Ouvi um boato. Que reza a lenda que esse carro vai trocar motor. Então, estamos aí pensando. Eu ouvi um boato. Vamos deixar a pulguinha atrás da orelha aí. O capô tá fechado, deixa ele quieto. Não, deixa o motor aqui. É o mesmo, isso aí. É o mesmo. Aqui tá sendo revisado, mas é o mesmo. É uma manutenção preventiva. Preventiva. Por Magedon a gente faz isso porque... Sim, sem dúvida. A gente olha cabo, se não tem nenhum desfiado, a gente olha cabo de embreagem, cabo de acelerador... Todo o mangueiramento, abre o motor, confere o bruzinamento. Tá pra certo. Deixar redondinho. Porque lá não pode falhar, né, cara? Não tem a que gente falar, fomos o primeiro, pode. A gente fomos o primeiro, sofremos com um cabo de embreagem, perdemos uma puxada na primeira puxada. Uh-huh. E isso pra nós doeu muito e a gente. Eu lembro. Só que a gente passa para aprender, né? Sim. Então, assim, sim, a gente aprendeu muito com isso. Então, assim, serviu pra fazer um excelente é segundo Armagedon. Um problema que aconteceu já discorreu milhares de problemas. Sim, já poderiam acontecer, entendeu? Então, aí é que tá. O primeiro não foi assim preparado. O segundo já foi com cabo de embreagem reserva, câmbio reserva, um monte de coisa é reserva. É que na verdade, na hora, às vezes um cabo de embreagem reserva não vai te salvar, né, cara? Sim. É muito pouco tempo ali, não tem, não é igual a arrancada que você tem. É muito diferente da arrancada. É uma arrancada, mas um jeito diferente que você. Uma maneira diferente. Na arrancada você tem tempo, né? Sim, sim. Perde uma puxada, você conserta, conserta pra próxima e ali perdeu uma, perdeu tudo, vai embora. É o tempo ali escasso. Ali não tem o que fazer, não. É muito escasso. Acredito. É. Vamos fazer o primeiro intervalo? Vamos fazer um intervalinho rapidão. A gente já volta já com a história Área 19 pra vocês aí em casa. Curte, compartilha, comenta. Isso é muito importante pra gente. Comercial. Demorou? E já voltamos. Pera aí, rapidão. Já foi? Não foi ainda? Não foi. Junião, de novo. Obrigado. Obrigado, aceitado. Obrigado, Júnior. O Júnior vai voltar. Segundo desses intervalo, dois o Júnior tá retardado aqui. E bora pro comercial, já a gente volta. A gente vai voltar com a história. Abraço, chama! Yeah. Come on. Yeah.
Gaúcho é um oferecimento de Fulltech, Metal Horse, Loxi Volantes, Los Hermanos, Ceramic Power, Aslan, Aplicações Especiais, AFP, Race X Shop, Stump Cabeçotes, Garage 19 Racing, Mouse Nitro, Realização. Sou o Beto da Hyperbill, tô aqui para contar um pouquinho para vocês da Hyperbill, falar sobre a Hyperbill. Dizer que estamos há 20 anos no mercado aí, somos a pioneira nesse segmento, tá? Trabalhamos com o público hobby, que é quem gosta de lavar o carro em casa, dar um talento no carro em casa, como também com o público profissional, que tem um lava-jato, tem uma estética automotiva. Beleza? Atendemos todos vocês. Estamos localizados na rua Dom Pedro II, 67... Aqui... Que loucura! Coisa. Meu, a galera não que tem loucura. Noção nos bastidores. O que tá aqui atrás, velho? Rapaz! Pô, tá, eu vou falar uma coisa pra você. Tá parecendo a evento de arrancada. Tá parecendo evento de arrancada. Meu amigo. Ó, olha negócio. Daqui, vem cá. Vamos daqui, ó. 1, 2, 3, 4. Tá, brincando, né? Brincando. 15. Uns 15 pilotos. Fora ali. O pessoal que tá aqui do lado. Fora que tá ali. É. Fora o pessoal que tá aqui meu do lado. Meu amigo. Gente, André, vamos só lembrar pra galerinha no cantinho aqui. Cantinho aqui, ó. Vamos lá. Cara, a gente tá com um novo projeto, que é o Apoia-se. Tá. Sim. Bem aqui, tá no seu canto aqui. Tá no canto superior direito de vocês. Tá no canto direito do André aqui, o Apoia-se. O que que é? É um grupo de apoiadores pra quem quiser. Corre lá, aponta o teu telefone pra tela. Aponta, leia o QR Code e entra no site. Tem um clube de benefícios pra você. Desde... sua marca na nossa live, sua logo na nossa live, você sendo lembrado na nossa live. Olha aí. Meu, faz que nem a galera que acompanha a gente. Beto da Hyperbrill tá aqui embaixo de nós. Hyperbrill, precisou de produto pra limpar teu carro, deixar o carro aqui, ó. É pra ir limpar no evento. Teu carro. Não, ele só não lava carro, limpar, né? Mas eu garanto que se tivesse espaço na loja, ele tava montando. Vou falar um lavador. Pra você. Eu garanto. Você que tem um Golzinho quadrado, um Voyage, um Chevette. Que nós sabemos que nós temos problema com umidade dentro do carro, de embaçar vidro e blá blá blá. Aquele produto tem. Tem lá. Um desembaçante lá na Hyperbrill. Oh, top. Que eu vou falar pra você, fi. Pó caiu o mundo. Vidrão fechado. Segura. Segura. Aqui embaixo também a gente tem um segura novo parceiro. Segura porque o Voyage entra uma água, fi. Aqui embaixo nós temos mais um parceiro. Renato. Alô, Renato. Burger. Buzz Burger, cara, o melhor lanche da região. Ó, fala, Arthur Nogueira, cara, corre lá, entra aí no Instagram, Buzz Burger. Buzz Burger. Procura aí. Meu, tem uns lanches lá que eu falava, você é incrível, incrível. Só não manda pra Limeira por enquanto, viu? Ainda daqui a não, pouco ele manda. Mas manda. Pessoal, é o seguinte, mandar um abraço aqui, Gustavo Rubão, Cristiano, Apezeiro. A galera do... Ó, Rubão compartilhando comigo. Com a gente. Chama Rubão. Autoclan. Autoclan. Estivemos lá semana passada? Semana passada. Semana passada em Itapira, hein? Fomos pra lá. Aqui, ó. Bigode, um abraço, Bigode. Ô, Bigode, Adriano, nosso muito obrigado. Murilo Arantes, opa, um abraço, Murilão. Aquele muito obrigado, parceiro. Fernando Bolito, Gustavo, hashtag Gustavo Pé Campeão Armagedon. KM, já entraram. De Leme, o pessoal já tá ali. Já ó. Tá ali. Pessoal de Leme. O KM, o Rodrigo, tava numa live ontem com a Autodinâmica. Oséias, abraço Oséias. A galera tava lá ontem tirando as dúvidas, falando do Armagedon, do que vem, do que pode, que não pode e tudo mais. Corre no Instagram da Autodinâmica também. Isso. Vai lá, dá o Rodrigo, uma conferida acho que lá. O Rodrigo deve ter deixado disponível. Me corrige, Rodrigo. Se você deixou disponível também a live no Instagram da lista 19. Cara, você não tá entendendo. Ah, não, foi o pessoal, pela Listas Brasil. Listas Desculpa. Brasil. Listas Brasil. O pessoal de Americana, região, área 19, todas as preparadoras estão entrando aqui agora. Que coisa um linda. Um abraço pro Andrei, AF Racing, Fusion Preparações, Oséias. Olha lá. Olha lá. Forné, Isa, Rabelo, Hyperbrill é top. Cara, muito obrigado. Nossa, muito obrigado. A parceria de todo mundo. Meu. E lembra, a gente conta muito com você que está assistindo em compartilhar essa live. O YouTube, o algoritmo do YouTube, do Facebook entende isso. Entende, cara. Que quanto mais é compartilhamento, eles entendem que o conteúdo é bom.
Então você compartilhando. Isso ajuda a gente demais. Faz muito pra nós. Nossa, demais. Curtir, compartilhar, deixa esse... Carca o dedo, acaba com o botão da... Acaba com a pilha do mouse sem fio, acaba de tanto curtir pilha, a gente. Acaba com tudo. Meu, eu vou buscar uns caras lá. Busca uns caras aí. Vou buscar uns caras lá, pera aí. Então, tô mandando um abraço pra vocês aí, ó. Jeremias, um abraço. Rodrigo Guedes, um abraço. Jonathan Lopes, um abraço. Forné, um abraço. Fernando Bolito, um abraço. Seu Bigode, Murilo, Cristiano, Gustavo, Donizete. O Donizete Lima. Eu acho que esse recado é pro Junião. Quem que é o Donizete? É o cunhado dele, ele tá falando assim, ó, fala pro meu cunhado que eu quero voltar a andar. Junião, dá um pulinho aqui rapidão. Rapaz do céu. Edivaldo Silva, um abraço, meu amigo. O Junião tá ali do lado, ó, já. Oh, ah, aí é B.O., hein? Ô, oh, Ia. Ó, oh, cadê? Perdi o menino aqui. Ô, Donizete, mandaram perguntar pra você se sua esposa deixa. Mandaram perguntar pra você se a sua esposa deixa. Oi. Os caras não perdoam, mano. Ô, André. Chora. Deixa eu só sortar um bordão aqui que fez sucesso. Fale. Os caras fazem o quê? Um Arnaldi. O que que é o Arnaldi? O Arnaldi? O Arnaldi é aquela levantada de fumaça bonita, porra. Precisa não falar mais nada que ele vai entrar aí, meu. Jeremias. Meu, eu vou vir buscar dois. Vem. Eu vou mandar. Vamos mandar pra dentro? Venha. Vai. Oscar... Meu amigo, meu, pra você que tá assistindo a live. Eu vou. Ó. Ah lá, começou. Eu só vou escoltar os caras, velho. Eu só vou escoltar os caras, mano. Boa tarde, boa tarde. Deixa eu ver se tá ligado. Boa tarde, fala pertinho do microfone aqui. Eu tá? Te encosto pra câmera. João, lindo. Área Gustavo 19, Pé, irmão. João Huck. Fio. Meu, o negócio pra vocês ficou sério na agora. Tela de vocês. O negócio ficou sério. Não, a coisa agora. Ficou sério. A brincadeira. Ficou sério o negócio. Sejam bem-vindos. Obrigado, Pé. Obrigado, Huck, por vocês aceitarem estarem aqui junto com a gente. Eu garanto que muita gente que tá ali. Posso dizer? Vai pra arrancada por quê? Ô, oh, 4x4 vai estar lá. Antes a história era um 4x4, né? Era esse cara aqui, ó. Agora é dois. E esses caras vão incomodar em Curitiba de uma forma. Deixa quieto. André, segue. Eu só vou fazer. Ah, deixa eu só lembrar. Lá nos bastidores agora. Galera, compartilha. Chegando a 100 compartilhamentos, a gente vai soltar um sorteio. Só isso. 100 compartilhamentos, a gente vai soltar um sorteio. André, faz as casas. Me dá aqui, vai dormir então agora. Gustavo, João, e aí? Dois ícones na área 19. Eu entrei agora, não sei nem o que eu tô fazendo lá ainda. Vamos lá, começa a Gu. Se apresenta pra galera. Fala aí, um pouquinho galera, de você. Boa noite, sou o Gustavo, pé vermelho do 4x4 Bala de Prata. Prazer aí. Top. João. Boa noite aí. Pra quem não me conhece, eu sou o João Huck, do quadrado 4x4 aí da área 19. Gol Huck. É, o Gol Huck, rapaz. Vamos lá, Pé. Da onde tirou essa ideia de vou montar um carro de arrancada, vou botar e deixa o pau torar? Ah, cara, eu já sou meio velho de arrancada, né? Desde 2006, 2007 eu já andava na CPA. Da hora. Respirando. Aí fui, andei um tempão, aí depois parei. Aí eu voltei, acho que 2017, 18 mais ou menos. Voltei com o Turbo B, né? Não tá aqui, tá guardado em casa. Ah, aí comecei a ver esses negócios de Armagedon, Lista, eu vi os 4x4 andando. Aí comecei a gostar. Eu falei, Junião, vamos montar um? Vambora, vamos montar. Eu tinha esse carro, tração dianteira, já tava na lista com ele. Eu tava em terceira posição quando a gente parou pra mexer no carro. Aí eu perdi duas. Acho que eu perdi duas rodadas da lista. Caímos pro oitavo. É, caímos pro oitavo. Aí fomos andar e recuperamos. Aí tava rei até esses dias, né? Tamo aí. E, pô, quem assistiu? Quem foi lá na última rodada da lista 019? Um para-choque. Foi um pega monstruoso.
Foi legal. CEO contra o Castanheira. Foi legal. Parabéns pro Castanheira, pro Zé. Foi demais, João. Foi. Fala sério. Foi da hora. Meu, todo mundo que tava lá embaixo arrepiou. Na hora que olhou lá em cima, os dois saiu, deram abraço. Voltaram os dois pela pista. Nós paramos lá em cima e ele perguntou pra mim, porque pra ele, ué, e agora? Quem ganhou? Quem ganhou? E agora? Eu falei, cara, eu acho que você ganhou. Eu falei pra ele. Rapaz. Aí veio o bombeiro, né? E se abraçou, o zoião encheu de lágrimas. É legal, né, cara? É, isso é o mais legal, gente, né? Pô, é legal. As listas arrancadas, a lista 019, a rivalidade é dentro do carro. Sim. Passou os 200 metros. Cara, é todo mundo abraçando todo mundo. Não, todo mundo é amigo. Ninguém quer perder. Entrou no carro, ninguém quer perder, sim, né? Sim. Só que respeitar, né? Chegou lá no final, mano, tá todo mundo junto, cara, no mesmo barco, né? Cara, com tá certeza. Todo mundo. Eu acho assim, o respeito é enorme entre os pilotos, sim, entre a equipe inteira, todas as equipes ali é conhecido. Um falta, ah, me empresta uma chave, empresta aqui, vai lá, um ajuda o outro, porque todo mundo quer ver todo mundo correr. Com isso certeza. É legal dali da lista 019. O legal é você ganhar na pista, né? Sim. Não ganhar assim, às vezes você deixar de emprestar uma coisa pra desfavorecer a não, pessoa. Isso então jamais. O legal é ali, mano. Pega jamais. O público vai lá pra ver isso. Isso. Né? O fair play é grande ali, né? Nossa, sim. É muito legal. Já vi nego esperando porque, escapou não sei o que, aguenta 5 minutos. Ah, não tem problema, eu espero 10. Isso no é legal. O Armagedon lá em Balneário, o Mairon. O Mairon do Camaro Amarelo lá. Sim. Que foi pra semifinal. Ele veio atrás de umas porcas de roda. Aí eu falei, ô Marlon, tem umas porcas aqui, cara, vê se dá certo lá. Sim, aí ele pegou as porcas e foi lá, não era a mesma rosca, não deu certo. Aí ele voltou, devolveu, aí ele saiu andando atrás dos caras. Aí ele achou com o Cadu Moreira. Aí. O Cadu Moreira já tinha saído, emprestou as porcas pra ele, ele andou, conseguiu ir pra final. Perdeu. Aí. Mas tá bom, né? O Dema coisa venceu, linda. Parabéns. Foi melhor, né? Foi você melhor é piloto. Vocês estão vendo agora, né? Tem câmera móvel, rapaz. É diferente, né? É importante, né? Agora. Tem câmera móvel. Vocês viram só? Arrancada é isso aí. Rivalidade é só dentro da pista nos 200 metros. Passou dali, irmão. Não tem um que tem nariz empinado maior que o outro, não. Não, ali é todo mundo igual. É todo mundo igual. Todo mundo igual. Entendeu? Hoje você anda que motor aqui, pé? É um AP 2.0, cabeçote 16 válvulas, né? A criançada. Aí, criançada. A minha lemoa aí, ó. Cabeçote 2.0, 16 válvulas, né? Tá favorecendo. Um beijo lindo. Também te amo. Ih, é um amor. Que Vixe, é isso? A mulher vai ficar brava. Aguenta coração. Calma, amor. Calma. Ai. Eu duvido você vir aqui dar um abraço e um beijo. Vem cá, gordinho. Vem lindo, vem. Vem cá, meu lindo. Eu duvido. Ixi. Eu duvido. Ah, cara. Meu Deus, pode vir. Pau. Olha lá. Olha só que amor. Ai, que gato. Aqui. Esse cara é sem palavra, sobe, mano. Você é louco. Barriguinha sexy. Mostra a barriguinha, então. Como que é? Peraí. Pederneiras. Pederneiras. Fim do pé. Pederneiras. Fim do pé, isso aqui, ó. Você tá assumir? Louco? Você vai assumir ou não? Vou sumir. Partiu. Top, top. Maninho, prazer, é nóis, fiote. Voltando. O motor é um AP 2.0, né? 2.0. Cabeçote 16 válvulas de GTI, né? Preparado pelo Salsa lá da Auto Plus, né? Os comandos importados. A turbina é uma Precision. Geração 3 para 1450 cavalos. Câmbio Audi. Eu vi o câmbio, é enorme o câmbio, hein? É grande. Ah, é bem grande. Pai. E não aguentou, hein? Mas agora reforçou bem. Ficou bem mais forte. O agora tava vai. Mostrando para mim os reforços lá. Agora vai aguentar. Nós vamos Caraca. Forte agora. Buraco é mais embaixo agora. Então. Não anda trepado de vento, né? Não anda. Anda não com pouco. Não anda trepado de puxado vento. Puxada contra o Castanheira. Não, não querendo desmerecer ele, né? Sim. Falar, falar o que aconteceu de verdade. Sim, sim. É, deu um problema no bico do booster. O bico travou. Uhum. Aí não incrementou pressão. Não incrementou pressão, né? É, subiu com 1 kg. Subiu com 0,9 e 1 kg lá no final de terceira. Caraca. Aí virou 6,3, né? Mas tá bom, tá bom. 6,3. Cara, eu perguntei, eu acho que pra você na terça-feira, né? Uhum. O menor tempo ali em Ayrton Nogueira foi 5,8. 5,8. 5,8. Com pouca pressão, filho. Mas vai virar 5,7 ali, é ou menos. Você tá doido. Vai virar. O
Qual... É animal, né, mano? É animal, não tem o que falar. O senhor também não, tem, não tá longe, não. Os dois carros são insanos. Tá, o carro novo tá cru de tudo. Já virou 6-1. Já virou 6-1. 4 puxadas, 5 puxadas. É, não, tem muita coisa pra desenvolver, tem, né? Mas. Sim. Aqui é nosso ídolo, né, mano? Você é louco, filho. Você é doido. É nada, tamo junto. Pneu MT. Você MT. Anda com os 4 MT? 4 MT. 4 MT. Suspensão. Suspensão feita pelo Junião, aqui pelo pai dele, pelo Quitério. Ah, entendeu? Então tem uma receita caseira aí. É, rápido suspensões. Tem uma receita caseira. Você viu que da hora, Wesley? É, o pessoal aqui tá tudo comentando. Até o João falou, não, é propício a campeão dessa edição. Não, com certeza, isso aí não João tem também. Ninguém. É, então, ninguém... O João também. O João também com vai certeza. Longe. Ah, vai longe. Com certeza, vai muito longe. Esse o Gustavo já se mostrou, né? Quem acompanhou o Camboriú aí... Ele já veio cutucando os caras, né, ali, ó. Parou porque quebrou, né, cara? Então a gente tem que ser realista e todo mundo reconheceu isso daí. Sim, sim. Tá todo mundo falando e que com bom certeza. Que eles entenderam, né? Pra que o carro veio, né? E esse aqui é o filho, né? O filho mais novo, né? O filho mais novo. É, é o filho mais Vamos novo, falar mano. Do João agora. João. Empurra. Pode ficar, Pé. Não, Você vai, não embora, vai não. Sair, Pé. O Pé não vai sair daqui. Da onde veio o bichinho da arrancada em você, cara? Então. Ah, nós vem da rua, igual todo mundo fala, né? É da Avenida Brasil em Americana, quem não Ei, conhece. Filho! Você não tá entendendo. A Avenida então, Brasil era o ponte de racha. Então, não pode se falar isso, né? Hoje. Não, então, racha não. É. Racha não. Passeio. Vamos... Era o ponto de passeio. O rolê, né? O problema então, era a curva da Unimed. O resto. Tudo começou bem ali. Unimed, né? Na maioria começou ali, então, em várias cidades, né? Sim. Mas sim. Como ficou muito perigoso e tal, então. Foi se tomando. Na arrancada profissional, nunca andei. Sim. Entendeu? Então, sempre foi rachão e tal. Total. Aí. Total. Isso. Aí, quando tinha saltinho, andava lá. Esse carro fui buscar em São Paulo. E sempre foi em 2012. E daí veio. E fomos evoluindo. E tive a oportunidade de chegar até aqui, entendeu? Na equipe. O Junião abraçou aí minha causa e. Tá acontecendo o que tá acontecendo, cara. Sabe? Foi assim. Foi. Não, muito, precisa, não precisa falar. Não, que é então, visível, assim, todo visível. Mundo ajudou, muita é gente ajudou, tem muita gente pra agradecer. Esse cara aqui. Nossa, vários dos meninos que tá aqui, mano. Meu, essa dupla aqui então, na sua tela, não, eu vou falar pra sim. vocês. Um vai alinhar, um vai entrar pra pista, o outro tá junto. Sim. E vice-versa. Sim, volta sim. pro box, a conversa antes de sair do carro. Tem. Meu, passou de uma equipe, passou de parceiros de oficina. Posso tomar a liberdade de dizer que são irmãos? Nossa, com certeza. Todo mundo aqui, o Pé, mais que. Tipo assim, quem conhece, ele sabe quem ele é, entendeu? E, nossa. E, assim, tem que agradecer todo mundo. E, assim, queira ou não, eu sou um concorrente dele, né, mano? Ele sabe que, assim, o Junião não tá brincando. Não, não. Então. Não. Mas assim, a primeira passada que eu fui lá, eu tirei o pé, eu acelerei primeiro e segunda. Sim. A hora que eu fui na segunda, ele chegou do lado e falou: João, acelera, velho. Põe o pé. Tá balançando, mas é isso. Mas aí é mesmo. Isso. É isso aí mesmo. É isso. Ele podia muito bem falar: tira o pé, mano, entendeu? Porque. Meteu aí, os dois com o acelerador. Sem dó. Então, ele me passou uma puta de uma confiança, cara. E. 4x4 balança, mas não sai, não escapa. Não escapa, porque tá tracionando muito. Tá puxando, né? Bem. Patina com as quatro, mas não escapa. Aí. Ele não sai dali, mas nem é. Então, é diferente, né? Pra mas quem tá de fora, assusta, né, Hulk? Com certeza. Na largada, você fala assim: meu Deus, tira o pé. Esse aqui, principalmente. Não, esse aqui o não tem tá assim, ó. O roda-roda vira, o Santa Mara vem, ele tá acelerando. É, então, igual a primeira passada que eu acelerei as três marchas, né? Até o Junião falou, depois ele me contou. Ele falou, mano, ele não vai frear, entendeu? E assim, falou pra nós. É. Eu tava com medo, assim, antes, sim. Porque eu não sabia o que ia acontecer. Tudo muito novo, né? Mas todo mundo, traseira é isso, traseira é aquilo. Eu falei, mano, isso aqui misturado, o que vai acontecer, né? Não. Passa um filme na cabeça, salada, né, mano? Da mista. Traveco, né? Travecão. É um travecão. E por trás disso aí tem uma família, tá todo mundo esperando, é um divertimento, é, né, verdade. Cara? Então. Mas o 4x4 é impressionante o jeito que freia, né, João? Não, com Como certeza. Que freia isso, ó? Eu passei 206 por hora, hein, Arthur Nogueira? 5.8, 206 por hora. Freia, lá tem 150 metros pra frear. É.
E o freio você entra na terra. Não, para no asfalto, lá no cimento, lá tem um pedacinho hora, no final. Ele não abriu? Eu freiei sem o paraquedas, não entrei na terra. Freio. Freia muito. Eu até brinquei com o Junião. O pessoal das arrancadas que não sabe frear, vem perto da Nogueira que nós ensina. Então, muita gente tem medo, já tivemos desafio, fomos para outras listas. Sim. E não quiseram vir aqui. Entendeu? E o pé tava aí para provar que o carro para. Freia. O carro do Castanheiro é um carro bom, para também. O carro do Claudinho. E todo mundo da lista tem carro bom. Sim. Entendeu? Todo mundo. Então, para, mano. Investe no freio igual todo mundo falava. Então, o caminho é esse, cara. Para sim, pode vir. Pode vir pagar o desafio que foi, que nós levou, né? E tamo assim, mais bem, prontos do que nunca, né? A lista tá mais forte do que nunca. Quando eu andava de dianteira, eu não conseguia frear igual eu freio agora. Então, né? Passava mais lento, passava tipo assim, acho que a 176, 180, 180, eu não lembro direito, 185 por hora, né? Só que como o carro era tração dianteira, tinha peso na frente, a traseira leve, é. E às vezes você não conseguia nem frear, porque a traseira saía do chão. Você levantava. A traseira ia passar à frente, fi. Você sentia a traseira mexer assim no ar, você tava aquela tiradinha de pé, você baixava, ele vinha firmando, você vinha freando, mas entrava na terra. Até então, a última passada do carro dianteira virou 7.133, né? E tem as fotos, o carro levantando, tipo, tira o pé bem antes. O carro ia entrar no 6 segundos, que era o nosso sonho, né? De dianteira. Ia. Só que assim, o tempo não podia esperar. Então nós falamos assim, nós não vai esperar entrar o 6 segundos, né? Nós vai montar e vai entrar no 5, entendeu? É. Vamos pular, mano. Vamos pular. Não foi parte, pular o 6, velho. Não sei. Não foi. Pulou não, 6. Não foi na primeira vez, cara. Não, Foi na segunda. Não foi na primeira vez, cara. Assim, nem tava esperando. Eles já estavam esperando. Os meninos já sonhavam muito com isso aí. E, assim, meu psicológico não tava preparado. Mas eu vesti o carro. Ele me surpreendeu. Ficou perfeito. O carro. Tudo feito aqui também, igual foi feito do pé. Tudo igualzinho. Então, ele, assim, o Junião tem a mão, né, cara? Então, vocês vê pelos traseiras. E agora, mais que nunca, aí os 4x4, o carro do pé voando aí. Isso é louco. E nós estamos no caminho, mano. Nossa, vocês dois, né, João? Seis, dois. TST. Não, tudo. Sim, todos os carros. Dianteira, tudo. É. O Val. Deu PI ali, ó. Tudo. Bala, tá todo. Vários recordistas aí. Meu Turbo B, né? Não ganhamos em Tremembé por pelo. Fomos então pra final do Turbo B, que não é fácil, cara. Turbo B é foda. Turbo B é foda. É uma das categorias mais disputadas, né? Perdemos pro Rony Mendonça por do Lero lá. Acho que não sei se foi 20 ou 30 milésimos, eu não lembro. Caraca. Agora. Então. É, não. E pra puxar o Lucas Sanheiro assim. Rapaz. Mas tá bom. João, ali. É um 8 válvula. Vai deixar esse motor, você vai passar pra um 16, vai tirar tudo que dá ali pra ver como o carro vai andar, como que é. É, então. É um AP 8 válvula. Cabeçote do Salsa e Auto Plus. E estamos desenvolvendo. Agora vai desenvolver essa parte aí. Já tá do chassi e tal. Foi construído tudo aí. Uma turbina A40.2. Então, assim, nós estamos limitados em parte de baixo do motor. Sim. E turbina por questão de quebra, entendeu? Entendeu? Era, assim, podia soltar muito mais o carro. Então, o Junião tá segurando por causa disso. E a verba, então, segura a gente também. Sim. É o que limita, sim, me limita, sabe, bastante. Sim. Então, um passo de cada vez. A gente vai evoluir o carro nessas configurações. E pro ano que vem, vamos mudar, mano. Vamos mudar a parte de baixo. Vamos fazer mais resistente aí com o que der pra fazer. Vim com uma turbina melhor, entendeu? Aliviar o carro, porque o piloto tá difícil, mano. Ei, piloto tá bem, rapaz. Tá bem na fita. É lastro. O Junião falou que é bom que é lastro. No 4x4 divide. E divide porque fica quase no meio. Então fazer um banco central não pode, mano. Não pode. Senão dava certinho. Senão cara. Andava. Você dá risada, né, Pé? Oh. É que o Pé tá em forma, ele né? Tá, as pontas tá de forma. Peito com batata que ele faz lá em Arthur. Aí, ó. Aqui, ó. Aí. Pros dois, pergunta pros dois. Os dois, ambos já andaram duas, uma vez pelo menos no Armagedon. Fomos em dois já. Os dois foram nas duas edições. Nos dois, isso. Legal. Sensação do primeiro Armagedon que vocês pisaram lá dentro. Pô, e aí?
que é passar aquilo na pele, na hora. Sensação inexplicável. É muito, muito legal. Muito gostoso. Muito gratificante. Mesmo que você saia na primeira, só de estar lá já é gostoso. Mas você sentir. Qualquer um, né? É o sonho. É um sonho. É uma delícia. É muito bom. E no primeiro não fomos bem. Meu carro quebrou um cabo de embreagem na largada. Na hora do burnout. Já saí antes da primeira puxada, já foi desclassificado ali. Teve os 3 minutos, mas não deu tempo de fazer nada. Sim. Mas tá bom. Estamos felizes. Viemos embora. Agora em Balneário. Balneário foi muito, muito legal. Foi bem louco. Consegui mandar bem, andamos muito bem. Tinha carro pra ganhar. Com certeza. Ia depender muito de mim não errar nada. E o carro quebrou, não deu, né? Mas tá bom. Tá de bom tamanho, né? Já voltamos. Pra nós foi uma vitória. Pra nós fomos. Não, como se fosse campeão, né? Sim, com certeza. Foi muito gratificante. O carro se mostrou pra que foi, né, mano? Voltamos muito feliz. Ligou 3 caras atrás querendo comprar o carro. É mesmo? Ligou. Fala assim, não. Ah, não, deixa esse assunto pra lá. Ah, não é a hora ainda, né? Não. E o Sejão? Então, também participei de 2 em Campo Grande, em outra oficina, né? Sim. E até vou mandar um abraço pro Rafa aí, que é meu amigo, meu parceiro, de longa data. E aí agora em Camboriú, aí eu já era o Júnior que tava mexendo na Rápidos aqui. E assim, ali, antes do alinhamento, pelo caso dos acidentes que estava acontecendo, tudo. Cara. Então, foi bem nervoso, cara. Chegava uma hora, tipo, faltava até um ar, sabe? Pela ansiedade também, igual eu te falei. Sim, na hora lá, a ansiedade é muito grande, sabe? E a família ali olhando, assim. Mano, passa um filme na cabeça, passa sabe? Um filme. Eu tava mais tranquilo porque eu peguei dois gols também. Então, os dianteiros é um pouco mais seguro. Sim. Em questão dos traseiros lá, tava tendo muito problema, né? Assim, por causa da pista, eu não sei. Aí, eu vi os traseiros. Se a turma saindo, tava soltando muito o carro, eu não entendi o que aconteceu, mas tava tendo muito acidente. Ah, a ondulação da pista e a suspensão dos caras. Tinha muito bump dura, a né? Pista, dura. Né? Tinha muito bump a pista. Isso. Travada, né? Aí. Então, mas a sensação, igual o Pé falou, é indescritível. Eu nunca participei de um festival, eu nunca fui em Curitiba, igual todo mundo fala. Mas assim, o Junião mesmo me falou, o Pé me falou, cara, aqui não perde nada pra lá, sabe? Você nunca foi lá, mas aqui é monstruoso o evento, mano. Cara, é isso aqui, cara, sabe? Então, igual o Pé falou, por mais, mano, você foi lá e perdeu, não tinha carro pra ganhar, mano, é representar a nossa área. Sim, com isso certeza. É o mais importante, é comprar a briga. Muita gente não entende, muita gente veio por fora e falou assim, mano, vocês vão fazer lá tá cheio. Mano, vamos lá representar a nossa área. Sim. Entendeu? Muitos carros foram passando e. Mano, então, assim, é indescritível. Cara, o evento é. Na última edição, eu tava em casa e a gente vê. Que a área 19 chegou ali na parte das oitavas. Foi muito bem representado, cara. Putz, muito grilo, bem. O nego percebeu que a área 19 tem capacidade, sim. E esse próximo Armagedon no dia 20, 6-2 vai cutucar muito. Então, todos os carros da 19, eu acho, e assim, já vão chegar, assim, vai chegar com respeito. Sim. Entendeu? Vai. É que não tinha, os olhares não estavam voltados, entendeu? Agora então, tá. Então, já tá voltado e já sabe pra que foi. Pra quem estão vindo, entendeu? Todo mundo melhorou os carros. Então, todo mundo tá melhorando, todas as áreas, né? Sim. Então, tá todo mundo correndo todo atrás, mundo. Cara. Ó, então, pra você que tá em casa sentir o peso da área 19. 2x4x4 e 2 tração traseira. Castanheira Baby tá Shark, muito bem também. Castanheira. Baby Shark. Tá, o Claudinho. Entendeu? Claudinho. E Claudinho. Castanheira, aí. Evoluindo bastante você o carro tá doido, também. Você vê que o carro é bacana pra caramba. O Fusca do Val. O Fusca do Val. Ô Val, um abraço, Val. Volta nos bastidores. Ô, eu só passei o Val porque ele não foi. Quebrou o câmbio. O que aconteceu com o Fusca? O que você acha? Quebrou câmbio? Ô Val. Ô Bigode. Ô Bigode. Ô Bigode. Um abraço, Bigode. Vem, Bigode. Ô, velho, Bigode. Bigode. Tá aqui, não, cara. Vem o cara mais velho da rodada do vai Brasil, lá, aqui, pessoal. Ó o Bigode esse aí. Aí é lenda de Arthur vem, Nogueira, hein? Ei, filho. Olha lá, pessoal. Olha lá, pessoal. O Dedé tá aí, o rei do chumbo lá no fundo, ó. Quem tiver precisando do chumbo aí, manda um alô na live. Ele vai entregar. Só Frank nego também, doido. Frank é o rei olha do lá. Chumbo. Agora não tem câmera móvel, rapaz. Agora não é chique. Ei, filho. Era 19... Dedé. Ó o latino aí, ó. O latino tá mastigando. Ó.
O Salat mesmo no escuro ele é. Olha o PI aí, o recordista da TST aí, ó. O cara, esse é o, aí, o cara ser batido, Junião aí, ó. Rapaz do céu. Tá vendo só, velho? Isso aqui é Raptors Drag Racing, rapaz. É uma família. Você tá maluco. Nossa, é, é bom demais. Ó, pessoal, é tá doido. Todo mundo animado. Tá. Nos bastidores tá todo mundo pessoal alegre. Pessoal tá alegre ali. Achou que nós ia travar, né, Pé? É, não trava não, né? O pessoal aqui mandou bem hoje. A turma tá perguntando 4x4, quanto que dá, cara? Nós não sabemos fazer a conta. Vai incomodar, cara. Só isso. O pessoal tá aqui mandando um abraço pra vocês dois, desejando sorte. Obrigado. Obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo que torce, cara. Assim, o primeiro rolê do meu carro. Eu voltava nos boxes ali, cara. É, todo mundo parando pra abraçar. Eu fiquei muito emocionado, sabe? Então, cara, é uma sensação indescritível, velho. Então, a gente é muito grato, né? A Deus, primeiramente, né? Amém, a família. Amém. E a família me apoia Deus pra caramba. Família. Todo mundo aqui apoia, sabe? Torce. Você vê que é sincero, cara. Então, nossa, foi... foi bom demais, cara. Você é louco. Cara, isso é muito legal. Como o Castanheira falou também, ele deve estar assistindo. Se eu não queimo com ele, a história ia ser outra, entendeu? Ia ser outra. Ia mudar. Ele falou da boca dele e falou pra mim. Sim. E assim, tudo igual o Pé falou, o carro dele passou com 0,9 um quilo. Mano, é mérito de quem ganhou. Sim, queimou, com certeza. Mano, já era. É, com certeza. É, entendeu? Queimou, acabou. Deu qualquer problema no carro, perdeu. Perdeu, não tem desculpa, pronto, acabou, né? E às vezes não é nem o problema do carro, é você, tá no, você não tá o seu psicológico. Sim, várias psicológico. Coisas, é. Porque querendo ou não... Foi lerdo na reação? Sim. Ah, querendo ou não, a puxada deles dois pela coroa. Irmão, é a pressão do caramba. Mano, tá tudo vocês, ali. Dois. Assim, o que passa na cabeça deles, né? Na final, vai pro Armagedon... rei da lista, nossa, entendeu? O Pé senhora. Tava várias rodadas em primeiro. Sim, mano, mérito beleza. Da equipe, mérito dele. Sim. O carro é monstro, entendeu? Aí, assim, e foi, assim, legal não, porque, assim, a gente torcia pra ficar na equipe. Sim. Eu queria eu e rei pro Armagedon, entendeu? Oh. Respeitando o Pé. Sim, claro. Respeitando, mas quem não quer, igual falou, a hora que a gente entra no carro, a gente quer ganhar. Sim, seja com certeza. Quem for, com certeza. Cara. Independente se é parceiro de equipe. É, por mais que é família, por mais que é tudo, a gente quer ganhar. Sim. Então, mas a gente respeita quem ganha e tem que ter isso, igual ele falou, se abraçar. Isso é muito importante, cara. Sim. Toda passada que eu dou também no final da reta, eu faço um joia. Às vezes a pessoa não vai descer. Então, mas, mano, respeito acima de tudo, cara. Sim, com certeza. Respeito acima de tudo. Wesley, vamos para mais um comercialzinho. Daqui a pouco a gente volta rapidão. Pé. Valeu. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado até valeu, deixado galera. A gente invadir. Vamos torcer por nós um no Armagedon aí. João. Obrigado. Tamo velho. Junto, lindo. Obrigado, mano. Mas obrigado. É todo parça e tamo junto. Obrigado vocês vamos terem vindo aqui, cara. Obrigado, obrigado. Rapidinho. Essa. Nossa, a gente fica muito feliz. Pô, nós que agradecemos muito vocês. Nós também agradecemos vocês. A galera, tudo aí também. Putz, muito obrigado. Obrigado a todo mundo aí, ó. Como diz o Pepe, é recorde. Chama. Chama. É o primeiro. Começamos muito bem. Cara, isso tudo aqui, onde a gente tá, é graças a vocês que tá assistindo, compartilhando, comentando e divulgando e falando besteira. Aí, a gente galera. Tá aqui fazendo besteira. Beto da Hyperbril. Vem cá, Beto. Vem cá, Beto. Vem cá. Beto, o Beto vai falar agora. Fala aí. Boa noite, galera. Puta, boa noite. Aprendi a gostar desse negócio de microfone. O primeiro tremi igual vara verde. Nossa senhora. E agora? Oh, vai, também já tá folgando, né? Não, mas é o seguinte. Eu, pelo Prebril, pela parceria que eu tenho com o Wesley, com o André, vou deixar um presentinho pra cada um. Opa, obrigado. Se não tirar o parafuso, pelo menos ajuda da partida no frio, louco. Né? Ixi, obrigado, cara. Muito obrigado. Agradecido, beleza? Cara. Obrigado. Aí, galera, vamos comprar isso aí, ó. É. Na Hyperbril americana. Carbolube aí. Desengripante aí. Autoshine também, nossa parceira aí. É, difícil tamo quem junto. Apoia aí. Obrigado pelo apoio, cara. Os meninos. Fortalece o nosso esporte, cara. Parabéns, cara. Não, show com de certeza. Bola. E, cara, ó, falo pra vocês. A hora que eu vi esses dois arrancando em Arthur Nogueira, cara. Meu Deus do céu. Eu falava pro André. Esse cara é louco. O que é isso, velho? Então, e o mais legal. Parabéns, cara. Obrigado. Parabéns. O mais legal, obrigado. O mais legal que vai ser é a próxima rodada, no começo de 2022.
A primeira passada vai ser... assim, a primeira rodada vai cair nós dois, mano. Então... Eu em segundo e ele em terceiro, eu vou defender vai contra ser ele. A disputa. Então, prepara as câmeras aí pra 2022, cara. Vai desafiar o Castanheira na segunda passada. O Castanheira descansa na primeira e aí eu e o pé. Parabéns pra vocês e boa sorte lá na Margedon. Boa sorte pra nós dois. Obrigado, mano. Obrigado. Boa sorte na Margedon pra vocês. Vai dar tudo certo. Então, e vou representar. Fica na torcida, né? Vai fazer o que a gente pode. Deus quiser. Mas vai dar tudo certo e vai ter um campeão pra 19, né? Quem sabe um título, né? Valeu, galera. Obrigado. Terezão, continue. Obrigado, como sempre, parceria com a gente. Um abraço, Dinha. Um abraço. Nossa, sem palavra. Torço muito pra senhora, pro Bigode. Ô, Dinha, manda o Patola montar o 4x4 aí também, Dinha. Mulher de 4x4. Eu quero ver Arthur Nogueira. Bigode, se vira. Se vira. Demorou rapidinho. Comercial, já a gente volta. Mais uma takezinha aí pra nós conversar mais um pouquinho com essa galera top da Rápidos. Demorou? Obrigado, galera. Agradecer a Deus aí. Tamo junto. Tamo junto. Bora pra cima, 19. Até daqui a pouco aí. É.
21 é um oferecimento de Fulltech, Metal Horse, Loxi Volantes, Los Hermanos, Ceramic Power, Aslan, aplicações especiais, AFP, Race X Shop. Stunf Cabeçotes, Garage 19 Racing, Maus Nitro, realização Beleza? Eu sou o Beto da Hyperbill. Tô aqui pra contar um pouquinho pra vocês da Hyperbill, falar sobre a Hyperbill. Dizer que estamos há 20 anos no mercado aí. Somos a pioneira nesse segmento, tá? Trabalhamos com o público hobby, que é quem gosta de lavar o carro em casa, dar um talento no carro em casa, como também com o público profissional, que tem uma lava-jato, tem uma estética automotiva. Beleza? Atendemos todos vocês. Estamos localizados na rua Dom Pedro II, 673, em Americana. Nosso telefone é 3407-7140. Nosso WhatsApp é 98932-4758. Beleza? Segue a gente também no Instagram, @hyperbril. Valeu, galera. Obrigado. Voltamos, estamos de volta, meus amiguinhos. Voltamos aí, vocês viram aí o que está por vir dia 20 de novembro, Armagedon, quarta edição, né? Quarta edição? Eu tô perdido, é quarta edição, né? Vai ser. Quarta edição, vai ser a quarta edição do Armagedon. É quarta, não sei, eu tô perdido. Nem o Junião sabe. Ara 19 em peso. Gol Bala de Prata, Gol Hulk, Caio Baby Shark, Chevette e o Chevette do Castanheira. Irmão, nós vai cutucar todo mundo. Junião, chega mais. Vamos dar uma sapiada. Tá dando um tilt, mas é na caixa. Fique em paz. Junião, tá aí? Tamo aí? Tamo aí. Vamos falar um pouquinho dos carros? Vamos mostrar um pouco pra galera o que você tem aqui dentro da oficina? Vamos. E aí, pode deixar aí, é só retorninho. Tá suave. Vamos lá, Junião, o que a gente tem aqui de começo? Claro, Gol do pé. Sim. Temos o Gol do pé. Cadê o Andrezinho? Chega. Corta pra 201. Corta pra 2. Cortamos, tamo aqui. Ó, você tá aqui, ó. Câmera móvel, irmão, chama. Gol do pé. Isso. Gol do pé, 2016. Sim. Pode abrir? Pode. Vamos lá, tá passando por revisão pro Armagedon. É igual o Junião falou, tem que passar embronzinamento, tudo bonitinho. Sim.
Sim, porque o carro andou bastante também depois do Armagedon, né? Sim. A gente tivemos algumas listas. Uhum. A gente foi treinar algumas vezes que tinha uma mudança de injeção eletrônica. Legal. Então a gente andou bastante com esse carro. Top. Aí temos aqui. Chevetão tá montando. Chevetão do Peterson Bueno, do Tinho. Legal. Esse carro já tem muita história também. Apesão também. Então a gente tá fazendo uma mudança aí, bem radical aí de mecânica. Da hora. Então estamos mudando aí. Top. Golzão do, pô, João. Do João. Tá aqui, cabeçotão unilateral, 8 válvula. Isso aí, vamos ver. Vai tá, tá, vamos ver o que vai virar. Já virou bem já na primeira brincadeira aí na lista 019. Já deu bom lá, Ayrton. Deu bom pra caramba. Top. Chevetão. Chevetão é do pé também, do Gol. É seu pé? É. Rapaz. Tamo montando também. O pé não. Os caras tá falando que é meia boca, o pé eu não tô noia. Entendendo aí. O pé é uma noia. Ah, o Gol? É. Isso aqui é igual uma biqueira pra ele. Ó, o pé vai já tacar a latinha de cerveja no 6. Ai, que gato. Isso aqui é uma Chevy TST, do Val, que tá ali também. Ô, louco, Val, você tá cheio das maldades também. Uma pala de rua isso. Que a gente tá fazendo lá de Ribeirão. Pega esse cofre. Pega esse cofre. Dá uma olhada nesse cofre, cara. Que coisa mais linda. Aspiradão. Aspiradão. Quanto de roda essa criança aqui? Esse carro, se eu não me engano, deu... Não lembro se é 290, 300 cavalos de roda. Olha, legal. É bacana. Os caras não param, velho. Olha só, mano. Não tem rir. Aí temos aqui. Golzão também. É um também. Turbo B esse. Turbo B. Que é do PI, é o mesmo dono do Chevette TST aqui. Aham. Aí esse tem gol do gol. Frank lá de Araras, um Turbo B também. Cara, que top. Esse é um TST novo que a gente tá montando. Aham. É um carro novo aí que tá bem dizer pronto. Que Opala do Elton Scalês. Pega esse Opala. Fala um pouquinho desse Opala aqui. O que que tem aqui dentro? Cara, é um motor de Opala 400, né? Na categoria TTA. Esse carro tem por volta aí de uns 2.000, 2.200 cavalos. Que? É isso aí. É o quê? Eu não escutei a cavalaria. 2.200 cavalos. Nossa senhora! Ô, filho! Você tá bem, amiguinho? É bacana. Caraca! 2.000 cavalos aqui. É isso aí. Mas o que que é? É o motor normal, biela... É um bloco de Opala, cabeçote de Opala, mas sim. É todo retrabalhado, né? Pra aguentar, suportar essa potência, pra... Caraca! Pra gente chegar nesse número aí, é um trabalho bem, bem árduo. 3 bancadas de bico. 3 bancadas, senão não alimenta. Você tá doido. Olha o tamanho dessa turbina. Meu, você não tá ligado, a turbina tá aqui. Olha isso aqui, Romolini. Eu acho que é... Pra puxar o quê? É puxar gato na rua. O gato passou do lado. Mano, você não tem uma noção. Olha o tamanho da minha mão pra turbina. Passou do lado, puxa pra dentro. Chaveirinho. Sai picado. Deus me livre. Tem o Chevetão. Tem Opala. Mano, a cor desse Opala é bonita demais, cara. Esse carro, o carro de rua que a gente tá montando. Que é do Daniel Rufino, aquele que tinha o Opala azul lá na. Top. Que andava nas antigas, Curitiba, tudo. Esse é dos duas irmãs, a gente tá fazendo uma revisão aí. Aquela cara vai ser de lista também. Aquela tá cara deixa. Lá, é. Ela é segredo ali, tá segredo. Tá coberta. É porque é segredo. Do Alexandre Tec, o famoso catadinho. Aonde, Junão? Vem cá, Junão. Vem cá. Arrasta o pneu de quem? Da Caravan. Da Caravan? Por quê? Cadê? É pneu. Puta que pariu, viado. Perdão, velho. Perdão. Mano, dá uma volta aí, Romolini. Olha a largura do pneu da Caravan. Olha a largura do pneu da Caravan. Maluco do céu. Ô, será que cabe o pé dentro do pneu? Cacetada. Você tá maluco. Isso não é de Deus não, Junião. Sangue de Cristo. Ó, aqui ó, só pra você entender. É radial porque é a categoria que ele anda, né? Sim. Que é sim. A STT. Sim.
É Street Turbo Traseira, é isso? Sim. Não? Não, não. Tração Traseira. Street Tração Traseira. Isso. Turbo não é porque a categoria é aspirada, né? Sim. Pneuzinho. Cara, que da hora, velho. Você viu? Aqui, ó. Ó, vem ver. Dá uma olhada. Eu tô mentindo, é carburador. Esse carburador do carro. As bielas de alumínio lá no fundo. Ai, que coisa mais bonita. Chega a brilhar. Brila. É, essas bielas não são do STT, é de um. É de um outro carro. De um outro motor aqui do, legal, do TT. Legal. Cara, tem coisa aqui, hein? Tem coisa. Tem projeto. O câmbio do pé tá ali, ó. Olha lá. Olha o tamanho de Audi. Não sei se dá pra enxergar de longe aí. Será que chega? Vê aí, Dedé. Tá chegando? Chegou? Lindo e bonito? Olha o tamanho desse câmbio. Fininho e levinho. O Junião falou assim, tenta pegar. Tá nos que três. Jeito, filho. Não dá pra pegar, não. E tem mais projetos lá de cá. Aqui o pessoal tá... A gente tem muita faz coisa. A parte de chassis. A gente também faz alguma coisa de chassis aqui. Tá mexendo ali. Serviço aí também. Top. Você tá doido. Cara, vocês viram aí o tanto de projeto que tem aqui na Rápidos. Tudo projeto canhão. Tudo carro de ponta. Com cuidado, tudo bonitinho. Pode vir, gente, eu não mordo. Você deixa? Eu deixo, pode vir, não mordo. Cara, que da hora. Salate. Olha lá. Você tá só espiando. Quer montar? Ô, Salate, fala uma coisa aqui pra nós. Quando você vai montar um carro pra você, cara? Ano que vem. O cara gosta de Fusca, cara. Nossa. Mudei. Vai vir. Falando em Fusca, um abraço pro Val aí, ó. Vai 26. Seis caras. O Fusqueiro ficar bravo comigo, não, hein? Não, Fusca não. Chega. Fusca já deu o que tinha que dar. O Fusca já deu o que tinha que dar, chega. Vai, fala. Nós vamos montar um seisão agora, né não? Tudo aliviado. Pra dar o que, Baia? 400 quilos a carroceria vai pesar. É porque tá, pra compensar o piloto, então... Tá inchado, tá bem inchado, né? É, 400 quilos a carroceria por 1.000 quilos com o piloto dentro. Olha que sacanagem! Vai pôr, qual cinto vai pôr nele? O cinto tem que ser da Sinspion, senão quebra os outros. Oh, que maldade. Ó, Baia. O Sinspion. Cara, que top. E vai, mas vai conseguir vai dar ter, Arnaldi com ele. Vai ter força com o peso todo aí. Os Arnaldi, vai conseguir dar os Arnaldi, porque daí aliviou todo o peso da carroceria, né, mano? Então vai conseguir dar uns Arnaldi. Ô... Oh. Você tá vendo, viu? Você não tá entendendo. Ele falou que projeto 2022 vai ficar maromba. Fitness. Só não vai comer a lua. Do resto vai tá tudo só pior. Se fazer bariátrica, né? Ô, louco, bicho! Olha a maldade. Puxa vida. Top demais, Junião. De novo, muito obrigado. Obrigado, João. Obrigado, Pé. Obrigado a toda a equipe Rápidos ter disponibilizado um tempinho pra gente vir aqui contar um pouco da história de cada um, escutar a gente falar besteira, que a gente gosta de falar besteira mesmo. Eu acho que live só de ficar blá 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 não é legal. É? Olha o Romulinho. Esse negócio de live ao vivo, cara. Live ao vivo, como ele fala, né? Bom, live ao vivo. Vou passar pro Salate. Salate tem recado pra dar? Sabadão, pô. Que nós temos sabadão? Sabadão temos a Copa Toyo, todos. Eita. Aí convidado, temos premiações lá, tem dois jogos de pneu, tem o R88, vai ter um jogo de AG, vai ter uma premiaçãozinha em dinheiro. Em dinheiro também. E sabadão a partir do meio-dia estaremos lá. Lembrando também, Fabiano, que tem a categoria feminina, né? Com certeza. Mulherada já entrou em contato, a Renata lá da área 15, as meninas também. Sim, sim, sim. Estão convidadas. Um preço totalmente diferente para as meninas aí, para incentivar elas. Quem quiser. Libera andar o carro para mulherada, hein? Você tá louco, vocês querem me ferrar, né? Ô,
Oh, podia vir um 4x4 rosa, mais um rosa, um adesivinho ali. Tá montado pra sua mulher, João? Anda mais? Pisa mais? É isso aí. Que coisa. Junão, muito obrigado, cara. Cara, sem palavras. Fabiano, parceiro de muito meu, ano. Meu, a gente agradece demais. Julião, Hulk, Pé, Fabiano Salati, família Rápidos por nos receber aqui. Meu, tem muita gente aqui atrás, né? Tem uma... tem muita gente aqui. Dura achar o que presta. Pra começar... Não, tem um ali que é o Boné Rosa, que é um indefinido, né? Indefinido. É meio Mario Bros. Aquele ali é. Então. Depende o dia. Depende o dia? Aí, chegou mais um. Chegou mais um. Chegou visita. Tá cachorro. Tá cachorro. Eu tenho. Ô, Junião. Cadê o Junião? Você não vai vir falar um oi pra galera hoje? Vem cá, Junião. Ô, Junião. Não, eu vou lá. Pera aí. Eu cheguei aqui e o Junião tava preso numa casinha ali no fundo. Vem aqui. Vem aqui. Num debate. Vem aqui. Pega o Junião. Vem cá. Vem cá. Aqui. Chegou. Tô. Aniversário dessa bundice hoje. Tô. Junião. Primeira agora vez que eu pesado. Vejo ele falar. Agora... Porca miséria. Agora, agora eu queria falar pros caras do centro aí que se chover e inundar aí a culpa é do Fabiano e do Vinícius. Não vai caber na câmera aí. Tá cabendo essa galera toda. Ah, pai. É, vê se aí como é que tá a transmissão e vê se não vai cair os. Ô, Romolini, segura a conexão aí, pelo amor de Deus. Segura com os dois pés. Vai ficar enchendo. Ó, aniversário seu, né? Sim. É. Primeiro, parabéns. Que Deus te abençoe muito por aguentar toda essa galera toda aqui, viu? Esses caras agora dão trabalho. Junião. Dá um recado, quer mandar um abraço? Só põe o microfone pertinho, que ele é meio sensível. Ah, mandar um abraço aí pros meus amigos, família Rápidos, né, que não tem o que falar, né, mano? Todo mundo, pra minha mãe, meu pai, sei que eles não estão assistindo. Pra Xuxa. Pra Xuxa. Olha lá, a galera toda ali, ó. Citando nomes, vai que nós esquece. Ô, é um negócio, o pessoal quer dar um recado pra você aqui. Sim. O pessoal quer dar um recado pra você, Junião. Vem cá. Aí. Aí, ó. Calma que você está ao vivo. É hora. Vinícius. Aí, ó. E o coração? Olha lá. Pode falar. Emocionou, né, amiguinho? Ah. Segurar a lágrima. O pior é que ele tem maré, velho. Não! Chuta que ela tá quebrada ali fora. Ah, mas já tem uns pistãozinhos ali pra ele, ali, ó. Então já fala aí, agradece o cara aí, ó. Agradeceu o Martim. Eita, aí. Nós. O Molino e meu amigo lindo, maravilhoso, chega mais. Que live foi essa? Não, por que você vai embora? Ou é o gordinho, é nós, né? Obrigado, gente. Vocês são lindos. Vocês são o amor da minha vida. Amo vocês. Ai, que gato! Junião, parabéns, meu lindo. Amigo. Parabéns, muita felicidade, nossa, muitos anos felicidade. De vida. Esse aí, Wesley. Esse é cachorro? Não, eu não tenho. Eu não gosto desse cachorro. Lá no Claudinho tinha um que ele atacava até o dono. Você acha que eu vou confiar no cachorro? Não, o Claudinho foi espetar o cabo de internet lá que ele voltou e falou: tem um cachorro ali, rapaz. Eu achei que sem era um negócio. Desse...
tamanho. A hora que ele abriu a porta, tinha uma sombra de caixa de leite encobrindo o cachorro. Sem brincadeira. Eu falei, não é de gente, não. Eu tenho desse, mas calma aí, né? Meu, muito obrigado. Família Rápidos, não vou citar o nome de todo mundo que eu vou esquecer. As esposas dos pilotos, os filhos, as filhas, todo mundo que tá aqui, nosso muito obrigado. Júnior, muito obrigado. Fabiano, mais uma vez, fechamos com chave de ouro. Família Salati. André, tamo junto, irmão. Posso usar a frase? Pepe, me perdoa, cara, mas eu vou fazer. É recorde, pai. Chama, filho. É recorde, filho. É recorde. Chama. Hiperbril, obrigado, família Hiperbril. Latino, obrigado. Um abraço. Bigode. Latino, Papai Noel, velho. Latino, Papai Noel. Já tá fazendo, selecionando o currículo das lojas pra fazer bico aí. Falando, ó, tá ali, ó. Dedé, rei do chumbo. Todo mundo, nosso muito obrigado por vocês acompanharem, curtirem, compartilharem. Hoje foi uma das lives mais esperadas e mais desejadas pela galera da Force Cars. Todo mundo que passou, nosso muito obrigado. São vocês que fazem isso aqui acontecer. Sem vocês, nada disso acontece. Com certeza. Demorou? Tamo junto. Mais uma pra conta. Toca aqui. Fechamos. Muito obrigado. Segue a gente. Arroba Force Cars Arrancada. Abraço. No Instagram, no Facebook. Calma aí, ó, esse aqui já veio. Calma agora você. Não tem como. E João, lindo, maravilhoso. Tamo junto, gente. Agora que venha o Armagedon. Tá aqui alguns dos nossos representantes que saíram de Arthur Nogueira, lutaram pela coroa. O pé ficou muito tempo com a coroa e sabe o desafio que é colocar esses carros. Junião, sabe o desafio que é colocar esses carros em funcionamento dentro da pista. Sem eles, nada disso acontece. Com certeza. Sem vocês, nada disso acontece. Obrigado. Até a próxima, então. Vai chorar? Então. Meu, tá não chorando. Tem como. Ei. Chegamos ao fim. Quinta-feira, Force Cars Arthur Nogueira. Família, obrigado. Gente, valeu, obrigado. E que vem Armagedon, porque a Área 19 tá chegando, fio. Chama!